agora pertence ao projeto do Portão do Éden. Se não se entregarem por vontade própria, serão tomados à força. E ficarem lá. Começamos a ceifa. Começamos a preparação da nossa vida durante o colapso. O pai nos diz que Deus vai salgar a terra. O João me pediu antes. Ouvi alguma coisa. Vá lá verificar. Embaixo! Aguentem firme! Vou acionar o alarme!